vai dar por aí que tu falou, mais ou menos. Deu 1 centímetro o embrião, 7 semanas em um dia. Então, mais ou menos fechou com teus cálculos, né? Um dia, um ponto. Esse foi bem planejado, doutor. Então, coloca o peito fechado, útero bom, na parte alta do outro saco gestacional, dentro ali está a vesícula uterínica, e o nenê, coraçãozinho batendo. Vamos escutar o coraçãozinho. Só vamos escutar o coraçãozinho certinho aqui. É o coraçãozinho. Batendo o coração.